É melhor apertar. Máquinas corrompidas. Patrulhantes. Passou no teste. Não dá. Explosões ao longe. Esqueça isso. Não é da sua conta. Thank you.
Tá chegando perto. Prepare-se para agir rápido. Vai ter que ir até lá e fazer o serviço antes que soem um alarme. Vendo aí? Aqui tem as patas de um pescoção, mas sem pescoção. Droga. O transmissor foi movido. Confira a ravina à esquerda. Só pode estar lá. Eu achava que você conhecia a área. Em direção às explosões. Lindo. Você tem apenas uma chance aqui, Eloy. Então me poupe do sarcasmo e faça valer. Está vendo a ponte lá na ravina? Sim. Memorize a localidade. Tem um ponto de rapel na lateral. É por lá que você sai. E esses soldados do Eclipse? Evite os Omátios. A escolha é sua. As explosões cobrirão os barulhos. Procure o pescoção e destrua o módulo no topo. Prontinho. Já faz tanto tempo que eu não vejo Meridiana. Ou mesmo o pôr do sol, na verdade. Ouvi alguma coisa. Estão lutando mais à frente? Não. É um trabalho de mineração. Contanto que seja rápida, não irá afetá-la. Outro segredo.
Que lugar é esse? Uma distração. Tem vários pontos de dados. Um mural de Meridiana e o ápice. Essa armadura. Só tem um homem grande bastante para usá-la. Eles. O abrigo é dele? Não é nada extravagante. O que espera de um fanático? A única extravagância dele é a brutalidade. Você o conhece? O suficiente para detê-lo. Consegui. Ele é fanático mesmo. Um obcecado. Ele tem foco, diferente de você. Agora, que tal encontrar o pescoção? Não seria fácil arrastar o pescoção por esse caminho. Então, pra quê? Encontre-o e suba até o topo. Destrua o módulo. Depois saia daí o mais rápido que der. Quantas explosões por lá. Tá agitado. Agitado o suficiente para não te notarem. Já vi. Construíram algum tipo de estrutura ao redor dele. Escale. Quanto antes fizer isso, melhor. Não tô gostando. Parece errado. Tudo aqui está errado. Vá logo até o módulo e destrua-o. Já vi um módulo. Bom, agora anda. Isso. Isso é o Hades? Eloy, isso não é hora. É um diabo metálico. Abra a caixa do módulo, agora. Eloy, me obedeça ou será o fim. Você pode estar, mas isso não! Destruir entidade. Ah!
grosseiro, mas sobreviveu. Você sabia que o Hades estava lá e me mandou pra ele? Não negarei que arrisquei sua vida, mas era o único jeito. Agora, com a rede de focos desativada, tivemos sucesso. Veremos os segredos do Zero Dawn. Não posso mais lhe confiar segredos. Ótimo. Então ficou mais sagaz. Confiança é para tolos. Ela muda e desmorona como areia. Um péssimo alicerce para qualquer parceria. Mas interesse mútuo. Aí sim, é uma base sólida sobre a qual podemos construir nova ciência de relacionamento. Precisamos de respostas, Eloy. Graças a você, estamos para consegui-las. Em pôr do sol. Nos falamos de novo. Seu miserável. Maldito. Se eu pudesse destruir esse foco e me livrava de você, Silence. Mas sabemos que preciso dele. Vamos ao pôr do sol. E ao Zero Dawn.